Nesse vídeo de hoje eu vou responder as principais dúvidas que eu tenho recebido sobre o Record Box DJ6 Seja bem-vindo ao canal Segredo dos DJs, o canal que te dá as melhores dicas para você se tornar um profissional DJ de verdade No último vídeo aqui do canal eu falei sobre o lançamento do Record Box DJ6 E eu tenho recebido todo dia diversas dúvidas através aqui do YouTube, através do Instagram, através do e-mail também Aliás, se você ainda não me segue no Instagram... Segue lá, SDJ Underline Oficial E eu peguei as dúvidas que eu mais tenho recebido e as mais relevantes Para poder responder para você nesse vídeo de hoje Então vamos começar com a primeira dúvida desse vídeo de hoje Sou obrigado a fazer a atualização para o Record Box DJ6? Não, você não precisa atualizar para o Rekordbox DJ6 Você não é obrigado a fazer essa atualização pode continuar utilizando a versão anterior, a versão 5. O fato é que quanto tempo mais a Pioneer vai manter essa versão funcionando em relação aos próximos sistemas operacionais que a gente vai ter. Como você sabe, o Windows, o Mac OS, ele sofre atualizações, normalmente a cada ano, pelo menos tem alguma nova atualização. E isso vai demandar recursos de software e hardware também. Quando você tem um software desatualizado em relação ao sistema Pode ser que ele apresente bugs ou até mesmo nem funcione mais. Então, em algum momento, você vai ser obrigado a pular para a versão 6. Mas, por enquanto, você não precisa fazer isso. Se você se sente mais confortável utilizando a versão 5, continue usando a versão 5. Mais uma dúvida: o Record Box DJ6 é compatível com o Windows 7? Para responder essa pergunta, a gente precisa verificar os requisitos de sistema. Então, a gente vem aqui na página do RecordBox, clica em descarregar. Ele vai abrir essa página aqui, né, que é onde você vai fazer o download. E aqui tem várias instruções sobre o Record RecordBox DJ. Aqui embaixo tem escrito requisitos do sistema. Ele vai mostrar para a gente aqui, ó, sistema operacional Windows 10, 8.1 e 7, com uma observação, último pacote de serviços, é o Service Pack, o último Service Pack. Então, segundo a Pioneer, o Record DJ 6 vai funcionar no Windows 7, desde que você tenha o último Service Pack. Outra pergunta, se eu tiver mais de uma controladora, ele vai funcionar? Isso vai depender se a sua controladora estiver na lista de hardwares que desbloqueiam o Record DJ 6 sim ou se você tem uma controladora que é suportada pelo Record Box DJ6 e você tem a assinatura do plano pelo menos o plano core note uma diferença existem as controladoras que são suportadas e existem as controladoras que desbloqueiam o software ou seja você não precisa de uma serial para fazer com que o software funcione por exemplo aqui eu tenho a DDJ200 e a DDJ200 ela desbloqueia o Record Box 6 basta eu conectar a controladora no meu laptop, quando eu abro o Recordbox DJ6, ele já reconhece que tem uma DDJ200 conectada a ele e dessa forma faz com que o software funcione sem que eu precise colocar uma serial, por exemplo. Aliás, isso já acontecia com a DDJ200 na versão 5. As outras controladoras você precisava colocar. A sua licença, mas a DDJ200 não. Bastava você conectar no laptop e quando abrir a versão 5, ele já entendia que tinha uma DDJ200 conectada e já abria o software automaticamente. Dessa forma, você não precisa de uma licença para utilizar no RecordBox DJ6, já que o seu hardware é que vai desbloquear o software. Posso baixar o RecordBox DJ sem problemas? Pode, você pode baixar desde que seja por sua conta e risco. Você sabe, aqui no canal eu tenho diversas dicas de como você verificar se o seu sistema é compatível com o Record Box, com o Virtual DJ, com o Serato, independente do software que você use. A responsabilidade sobre qualquer atualização e qualquer mudança no seu sistema é sua. E eu não posso garantir de que vai funcionar 100%. Eu já recebi comentários no vídeo passado do Record Box que estava travando, que na versão 5 não travava, mas na versão 6 trava. Será que a pessoa verificou exatamente os requisitos de sistema? Será que o computador dessa pessoa está funcionando bem? Será que o sistema está funcionando bem? Né? Cada máquina tem suas particularidades. Né? Cada usuário sabe como utiliza sua máquina. Tem pessoas que têm um computador, por exemplo, só para discotecar, como eu. Eu uso meu notebook só para tocar. E, eventualmente, eu faço algumas edições de vídeo. Mas eu não fico acessando internet com esse computador. Então, eu estou menos suscetível a problemas como... Trojan, como vírus, essas coisas que acontecem aí na internet. E eu também não faço a instalação de um monte de software aqui no computador a ponto de encher minha máquina. Dessa forma, eu garanto que o meu sistema está funcionando redondo e que não vai dar problema quando eu for utilizar a máquina para tocar. Mas qualquer atualização do sistema é por sua conta e risco. Para instalar a versão 6, é necessário desinstalar a versão 5? Não, você pode manter as duas versões instaladas na sua máquina. Inclusive aqui no meu computador eu tenho a versão 5 e tenho a versão 6. Eu não desinstalei a versão 5 até que eu tenha certeza de que a versão 6 vai funcionar perfeitamente no meu sistema, se está tudo certo, está tudo redondo. Então eu só vou tirar a versão 5 assim que eu tiver essa certeza. Então, dessa forma, como eu estou fazendo aqui, você pode fazer aí também. Ter a versão 5 e a versão 6 instalada na mesma máquina. Como saber se funciona na minha controladora? Essa foi uma dica que eu falei no vídeo passado. Aliás, eu dei outras dicas lá também. Se você não viu esse vídeo, eu vou deixar linkado aqui nos cards. Então agora eu vou te mostrar como verificar se a sua controladora é suportada ou não pelo Recordbox DJ 6. Bom, eu estou aqui no site do Recordbox, né? Como você pode ver, recordbox.com/pt, que é a versão em português. A gente vai lá embaixo, ó. Unidades compatíveis, aqui no rodapé da página, unidades compatíveis, clica aqui e aí ele vai abrir uma lista para gente enorme escrito: multiplayer, DJ System, DJ Mixer, Interface e DJ Controller. Qualquer equipamento da Pioneer vai estar tá nessa lista aqui, né? Você tem que verificar os equipamentos que você tem e checar como é que ele está aqui em relação ao Record Box DJ 6. Aqui nós temos Record Box para Mac e Windows e Record Box para iOS. E nós temos aqui o modo Export, que é o modo de edição, né? aquele modo que você abre o Record Box para fazer suas edições de ponto de Hot Kill, né? é, análise da música, né? correção de grid, enfim. E o modo de Performance, que de fato é o modo que nós tocamos, né? o modo que a gente usa para fazer as nossas mixagens. Então aqui nós temos SD e USB Export. Pro DJ Link ou DJ Control. No nosso caso, a gente vai falar de controladoras. Então, o que interessa para a gente é DJ Control. Vai descer a lista, vamos lá para controladoras. Né? Então, aqui nós temos DJ Controller né? e uma lista de controladoras aqui. DDJ-RZX, DDJ-RZ, DDJ-1000, DDJ-1000-SRT, DDJ-800... DDJ400, enfim. Então vamos lá, pegar aqui a DDJ400, ele mostra como Free para a opção DJ Control. Ou seja, se você conectar a sua controladora DDJ400 no seu notebook com o Record Box 6 instalado, vai funcionar normalmente. Vamos para outra controladora popular, por exemplo, a DDJ SB3. Aqui na DDJ SB3, a gente não vê nada marcado, como você pode ver, está em branco. Ou seja, ela não funciona com o Record Box DJ6. Já na DDJ SB2, a gente vê um tracinho. E o que, que significa esse tracinho aqui, esse tique, né? Está ticado. Significa que quando você tiver um plano pago, você poderá utilizar a sua controladora com o Record Box DJ6. Ou seja,. Se você tem uma DDJ-SB2 ou a SB, né? como você pode ver aqui, ó, temos aqui SB2 e SB, você pode assinar o plano core para utilizar a sua controladora com o Rekordbox DJ6. Da mesma forma acontece com a DDJ-UIGO3, UIGO2, ugo DDJ-TAERGO, tá enfim. Todas essas controladoras que a gente tem ticado aqui, significa que você vai ter que pagar o plano para utilizar. Se estiver escrito free, significa que basta você conectar a sua controladora no seu computador e abrir o RecordBox 6, que ele já vai funcionar automaticamente sem você precisar pagar um plano ou ter uma licença. O RecordBox 6 ele não trabalha com licença. E uma outra coisa importante que eu preciso dizer aqui: essa questão da sua controladora liberar o software não é nenhuma novidade. O Serato já faz isso há algum tempo e o Virtual DJ também faz isso dependendo da licença que você tenha. Se você tiver uma licença de uma controladora específica, ele só vai funcionar sem limitação quando aquela controladora estiver conectada no seu sistema. Então o que a Pioneer DJ está fazendo não é nada absurdo, isso é uma prática comum no mercado que outros softwares já faziam e ela passou a adotar também no rekordbox DJ 6. Mais uma pergunta, o pitch continua oscilando? Esse é o tipo da pergunta que faz cair o cu da bunda como nós falamos aqui no Rio de Janeiro. E eu não vou responder. Minha licença do Record Box DJ 5 serve para o Record Box DJ 6? Como eu já falei anteriormente, o Record Box DJ 6 ele não utiliza licença para você desbloquear o software. Então, dessa forma, a sua licença ela só serve para o record box DJ 5. E quando eu falo 5, é né? 5.4.1, 5.4.2, enfim. O primeiro número lá da, da sequência é que determina a versão. As outras são as atualizações de correção que vem acontecendo ao longo do tempo. Então, para você utilizar o recorde box DJ 6, como eu já falei, você precisa ter um hardware que libere o software, né? Ou então você precisa assinar um plano. E eu já mostrei como você faz para verificar se o seu hardware, nessa né? se sua controladora, se o seu CDJ, enfim, é, se ele vai desbloquear o record box 6 ou não. Agora eu tenho um recado para você. Se você quer dominar o Record Box DJ, eu tenho um curso chamado Record Box Dominado. O link está aqui na descrição desse vídeo. Basta você clicar lá, se inscrever que eu vou te mandar todas as informações sobre o meu curso Record Box Dominado. Eu fiz uma live recente tocando utilizando o Record DJ6 e ele funcionou perfeitamente durante as duas horas de live que eu tive. Então eu ainda não tenho o que reclamar sobre essa versão. E para eu saber que você chegou até esse momento aqui no vídeo, deixa uma hashtag aqui embaixo dizendo Dúvidas do Record Box DJ. Muito obrigado pela sua presença e até o próximo vídeo aqui do canal Segredo dos DJs. Um abraço.